Vengo del cielo. Venho do céu. Com a esperança. Com a esperança. De que mis hijos hayan comprendido todo lo que yo he dicho. De que meus filhos tenham compreendido tudo o que eu disse. Sabiendo que el tiempo falta para poder hacer tantos cambios. Sabendo que o tempo falta para fazer tantas mudanças. E que esses cambios que chegarão às suas vidas. E que estas mudanças que chegarão às suas vidas. Los colocarán delante de nuevos acontecimientos. Colocarão vocês diante de novos acontecimentos. Y a todos sus hermanos. E a todos seus irmãos. Como todas las naciones del mundo. Como todas as nações do mundo. Que deberán testimoniar su cambio interior. Que deverão testemunhar sua transformação interior. Que el tiempo es su gran mudanza. O tempo é sua grande mudança. Para que lo nuevo pueda llegar. E renová-los. Para que o novo possa chegar e renová-los. Hoy vengo llena de gracia. Hoje venho cheia de graça. Por estar de nuevo en este bendito lugar. Por estar de novo neste bendito lugar. Que sigue reafirmando y viviendo la devoción a mi corazón inmaculado. Que segue reafirmando e vivendo a devoção ao meu coração imaculado. Que es lo que permite para el mundo entero. Que é o que permite para o mundo inteiro. Que yo pueda interceder. Que eu possa interceder. Y salvar a las almas perdidas. E salvar as almas perdidas. Hoy han ingresado al reino de Fátima espiritualmente. Hoje ingressaram no reino de Fátima espiritualmente. Por su canto y por su oración. Pelo seu canto e pela sua oração. Tão simples como isso, hijos míos. Tão simples como isso, filhos meus. Hace possível que ustedes. Torna possível que vocês. Tomem contacto interior. Tomem contato interior. Com os verdadeiros tesouros de Deus. Com os verdadeiros tesouros de Deus. Que estão neste planeta. Que estão neste planeta. E também no universo. E também no universo. Hoy no solo les hablo de mi dolor de madre. Hoje não somente lhes falo de minha dor de mãe, sino también de mi alegría. Mas também de minha alegria. Por quando as almas dão passos pequenos. Dão passos pequenos. En el camino de la transformación y de la entrega. No caminho da transformação e da entrega. Passos que os levarão. Passos que os levarão a viver o tempo preparatório do retorno de Cristo. A viverem o tempo preparatório do retorno de Cristo. Assim como lo deve viver o resto da humanidade. Assim como deve vivê-lo o resto da humanidade. Porque esse tempo, hijos míos, já está muito cerca. Porque este tempo, filhos meus, já está muito próximo. Ele está por suceder. Ele está por acontecer. Ele está por mostrar-se e revelar-se ao mundo. Ele está por se mostrar e se revelar para o mundo. Por isso os invito dia e noite ao caminho da conversão. Por isso os convido dia e noite para o caminho da conversão. Não só através de uma vida de oração. Não somente através de uma vida de oração. Que pueda iluminar suas células e átomos e toda sua consciência. Que possa iluminar suas células e átomos e toda a sua consciência. Sino também através de um caminho de serviço. Mas também através de um caminho de serviço. Que a Europa deve viver e praticar neste tempo definitivo. Que a Europa deve viver e praticar neste tempo definitivo. Para poder compensar os erros cometidos no passado. Para poder compensar os erros cometidos no passado. Que aún nadie ha pagado. Que ainda ninguém o pagou. Pero por meio de minha graça e de meu amor. Mas por meio de minha graça e de meu amor. Da luz que brota de meu coração imaculado. Da luz que brota de meu coração imaculado. Proveniente do Altíssimo, o Todo-Poderoso. Proveniente do Altíssimo, o Todo-Poderoso. É que eu lhes concedo, filhos meus, um tempo de reparação. É que eu lhes concedo, filhos meus, um tempo de reparação. Para que suas vidas se possam iluminar e transformar.
para que suas vidas possam se iluminar e transformar. Ser el ejemplo que Cristo necesita en la tierra. Serem o exemplo o qual Cristo necessita na terra. Para que Ele pueda volver pronto. Para que Ele possa voltar prontamente. E entrar e estar entre os seus. E entrar e estar entre os seus. Levando novamente sua palavra de aliento e de esperança. Levando novamente sua palavra de alento e de esperança. Para convertir todas as vidas e todos os corações. Para converter todas as vidas e todos os corações. Les pido todo esto, hijos míos. Peço tudo isso, filhos meus. Porque el tiempo de sufrimiento no terminó. Porque o tempo do sofrimento não terminou. Las almas agonizan por sí mismas. As almas agonizam por si mesmas. Y por las consecuencias de sus semejantes. E pelas consequências de seus semelhantes. Pero yo los invito en esta hora al momento de la reparación. Mas eu os convido nesta hora ao momento da reparação. Não só na vivência verdadeira dos sacramentos. Não somente na vivência verdadeira dos sacramentos. En el tiempo de la adoración. No tempo da adoração. En el tiempo del servicio y de la paz. No tempo do serviço e da paz. En el tiempo del bien que puedan generar. No tempo do bem que possam gerar. Y entregar a sus hermanos. E entregar a seus irmãos. Para estos tiempos tan difíciles. Para estes tempos tão difíceis. Yo los invito, hijos míos. Eu os convido, filhos meus. Yo les recuerdo, hijos míos. Eu os recordo, filhos meus. Lo mismo que dije aquí y en otros lugares del mundo. O mesmo que disse aqui e em outros lugares do mundo. A vivir a Cristo de una forma simple. A viverem a Cristo de uma forma simples. A ser parte de Cristo. A serem parte de Cristo. De su conciencia y de su corazón. De sua consciência e de seu coração. Porque aún él necesita de muchas más manos. Porque ele ainda necessita de muitas mãos mais. Para poder obrar y ayudar al mundo. Para poder obrar e ajudar o mundo. En lugares recónditos y desconocidos. Em lugares recônditos e desconhecidos. En donde la luz y el amor aún no llegaron. Onde a luz e o amor ainda não chegaram. Esto también es una tarea para todos los hermanos de Europa. Isto também é uma tarefa para todos os irmãos da Europa. Para todos los seguidores de Cristo que aquí se encuentran. Para todos os seguidores de Cristo que aqui se encontram. Él espera ver eso que se pueda realizar. Ele espera ver que isso se possa realizar. Que pueda estar vivo en ustedes. Que possa estar vivo em vocês. Que no sea un compromiso tibio ni tampoco frío. Que não seja um compromisso tíbio e nem frio. Sino que a través de la entrega y del servicio por los demás. Mas que através da entrega e de serviço pelos demais. No solo por Europa, sino también por África. Não somente pela Europa, mas também pela África. Aprendan finalmente a salir de sí. Aprendam finalmente a saírem de si. Para que o amor de meu filho possa obrar em vocês e no mundo. Para que o amor de meu filho possa trabalhar em vocês e no mundo. Pero eso sucederá, hijos míos. Mas isso acontecerá, filhos meus. Quando derem o primeiro passo e a primeira entrega. Quando derem o primeiro passo e a primeira entrega. Mi hijo amorosamente. Meu filho amorosamente. Nestes últimos dias os preparou. Nestes últimos dias os preparou para dar os próximos 7 passos. Para darem os próximos 7 passos. Isso não será um mistério nem tampouco uma teoria. Isto não será um mistério e nem uma teoria. Será algo vivo em vocês. Será algo vivo em vocês. Algo que deverão praticar e exercitar conscientemente. Algo que deverão praticar e exercitar conscientemente. Por isso, meu amor maternal. Por isso o meu amor maternal, el amor de mi hijo y el amor de San José, o amor de meu filho e o amor de São José, colmarán su nación y las naciones de Europa, plenificará sua nação e as nações da Europa, estando un tiempo aquí, estando um tempo aqui, compartiendo con mis queridos hijos, compartilhando com meus queridos filhos, los impulsos del conocimiento y de la instrucción. Os impulsos do conhecimento e da instrução. Não só para fazer crescer seus espíritos no amor e na verdade. Não somente para fazer crescer seus espíritos no amor e na verdade. Sino para que essa entrega tão esperada por el Padre Eterno seja verdadeira. Mas também para que esta entrega tão esperada pelo Pai Eterno seja verdadeira. Porque seu desejo ardiente.
Porque o seu desejo ardente, seu mais íntimo pensamento, seu mais íntimo pensamento, é que todos se possam salvar, é que todos possam se salvar e formar parte dessa nova humanidade, e fazer parte desta nova humanidade que primeiro deverá nascer dentro de vocês, que primeiro deverá nascer dentro de vocês, para depois ser uma realidade em todo o planeta, para depois ser uma realidade em todo o planeta. Yo les ofrezco como medio mi inmaculado y materno corazón. Eu lhes ofereço como meio meu imaculado e eterno coração. Mi voz no se cansará de pronunciarse en este mundo. Minha voz não se cansará de se pronunciar neste mundo. Y de hablar en diversas lenguas. E de falar em diversas línguas. Para que todos los pueblos, todas las razas y culturas. Para que todos os povos, todas as raças e culturas. Preparen el advenimiento de Cristo a la humanidad. Preparen el advento de Cristo a la humanidad. En el momento más culminante del planeta y de toda la raza. No momento más culminante del planeta y de toda la raza. En donde las puertas de la luz. Cuando las puertas de la luz se abrirán en este planeta. Se abrirán en este planeta. Para la llegada del Rey Universal. Para la llegada del Rey Universal. Momento en el cual él expulsará y exorcizará. Momento no qual ele expulsará e exorcizará todo o mal presente na terra e nos homens. Todo o mal presente na terra e nos homens. E o triunfo e a vitória de seu coração. E o triunfo e a vitória de seu coração. Já não será uma promessa. Não será mais uma promessa. Sino será uma realidade. Mas será uma realidade. Que vocês viverão conscientemente por los mil anos de paz. Que vocês viverão conscientemente pelos mil anos de paz. Como Madre del Consuelo. Como mãe do consolo e madre da graça e mãe da graça, eu os preparo, filhos meus, para esses acontecimentos. Eu os preparo, filhos meus, para estes acontecimentos. Já não é tempo de dizer somente palavras hermosas. Não é tempo mais de dizer somente palavras lindas. É tempo de dizer verdade. É tempo de dizer verdade. Como meu filho lhes ensinou há tanto tempo. Como meu filho lhes ensinou há tanto tempo. Tiempo de ejercitar el bien. Es tiempo de ejercitar el bien. Es tiempo de proclamar la paz. Es tiempo de proclamar la paz. Es tiempo de unir a las naciones. Es tiempo de unir las naciones. En una sola voz y en una sola oración. En una sola voz y en una sola oración. Es tiempo de recibir a Cristo en su interior. Es tiempo de recibir a Cristo en su interior. Y de comulgar con su divino espíritu. Y de comulgar con su divino espíritu. Así estarán a salvo. Assim estarão a salvo. E alcançarão. E alcançarão. A redenção. A redenção. Para que minha graça. Para que minha graça. Não só se siga derramando em Portugal. Não somente siga sendo derramada em Portugal. Sino também na Europa e na África. Mas também na Europa e na África. Necesito de la respuesta de mis hijos. Necesito da resposta de meus filhos. De la adhesión de los soldados de Cristo. Da adesão dos soldados de Cristo. Para que el proyecto de la redención se cumpla en esta tierra. Para que este projeto da redenção se cumpra nesta terra. Superando límites. Superando limites. Obstáculos. Obstáculos. Transcendiendo desafíos. Transcendendo desafíos. Superando barreras. Superando barreiras. Abriendo las puertas del corazón. Abriendo las puertas del corazón. Para acoger al semejante. Para acoger al semejante. Al inmigrante. Al inmigrante. Al refugiado. Al refugiado. Al extranjero. Al extranjero. Eso es lo que Europa debe hacer en este tiempo. Esto es lo que Europa debe hacer en este tiempo. Porque el planeta. Porque el planeta. Y los continentes. Y los continentes. Son un presente de Dios. São um presente de Deus para todos os seres, para todos os seres. A criação, a criação é da humanidade, é da humanidade e daqueles que deverão consagrar-se, e daqueles que deverão se consagrar como dignos filhos de Deus, como dignos filhos de Deus. En este 8 de mayo. Neste 8 de maio. Se cumple un ciclo. Cumpre-se um ciclo. Para el comienzo de otro. Para o começo de outro. Hasta el 8 de agosto. Até o 8 de agosto. En donde todo quedará más definido y claro.
quando tudo ficará mais definido e claro. Por isso, hijos míos, aún tienen un tiempo. Por isso, filhos meus, ainda têm um tempo. Para estar concentrados. Para estarem concentrados. E unidos ao propósito de Deus, sem distrair-se. E unidos ao propósito de Deus, sem se distraírem. Em onde toda sua atenção e fervor. Quando toda a sua atenção e fervor deverão estar nas palavras de nossos mensagens. Deverão estar nas palavras de nossas mensagens. Para que o mundo recapacite. Para que o mundo recapacite. Para que as almas despiertem. Para que as almas despertem. E sepan que um novo tempo está chegando. E saibam que um novo tempo está chegando. Em onde o sofrimento já não existirá. Quando o sofrimento já não existirá. En cuando el dolor no prevalecerá, y cuando la dor no prevalecerá, sino la alegría de servir a Dios, mas la alegría de servir a Dios. Necesito, hijos míos. Necesito, filhos meus. Solamente. Que alcancen la verdad. Que alcancem a verdade. Para que sean libres de sí mismos. Para que sejam livres de si mesmos. Y puedan obrar en la paz. E possam obrar na paz. Fátima siempre será su lugar y su refugio. Fátima sempre será seu lugar e seu refúgio. O que eu deixei aqui nunca se perderá. Aquilo que eu deixei aqui nunca se perderá. Apesar do que suceda na superfície. Apesar do que aconteça na superfície. Porque Fátima. Porque Fátima. Como consciência espiritual. Como consciência espiritual. E não mundana. E não mundana. Pode habitar dentro de vocês. Pode habitar dentro de vocês. Ustedes pueden ser la luz. Vocês podem ser a luz. Que lleven a las almas hacia la paz. Que levem as almas para a paz. Así como yo llevé hacia la paz. Assim como eu levei para a paz. Por intermedio de Fátima. Por intermédio de Fátima. Millones de almas en el mundo. Milhões de almas no mundo. Porque la luz que lleva a la paz. Porque a luz que leva à paz. Es el amor del corazón verdadero. É o amor do coração verdadeiro. El amor que vivifica y siente a Cristo. O amor que vivifica e sente a Cristo. Y que siempre lo tiene presente en su interior. E que sempre o tem presente em seu interior. Eso los hace ser Fátima en cualquier lugar. Isso os faz serem Fátimas em qualquer lugar. Para poder llevar la paz al mundo. Para poderem levar a paz ao mundo. E o fim do cativeiro espiritual. E o fim do cativeiro espiritual. Sejam instrumentos do Padre Altíssimo. Sejam instrumentos do Pai Altíssimo. Esforcem-se e transformem suas vidas completamente. Esforcem-se e transformem suas vidas completamente. Porque nas caídas ou nas tentações, eu ali estarei. Porque nas quedas ou nas tentações, eu ali estarei. Para reforçá-los. Para reforçá-los e fortalecê-los. E fortalecê-los. En la fe y en el amor. Na fé e no amor. En el propósito. No propósito. Y la convicción. E na convicção. De vivir a Cristo. De viverem a Cristo. Como una madre que no se cansa y que no descansa. Como uma mãe que não se cansa e que não descansa. Vengo a dar nuevamente. Venho dar novamente o testemunho de meu amor. O testemunho de meu amor. Por meio da consagração de novos filhos de Maria. Por meio da consagração de novos filhos de Maria. Escutando neste momento. E escutando neste momento. O hino de sua consagração. O hino de sua consagração. Chamo estes meus filhos. Chamo estes meus filhos. Que hoje, em nome da humanidade e do planeta, darão um novo passo. Que hoje, em nome da humanidade e do planeta, darão um novo passo. Para que todo seja transformado e convertido conforme a vontade de Deus. Para que tudo seja transformado e convertido conforme a vontade de Deus. Para que as almas alcancem a vida eterna. Para que as almas alcancem a vida eterna. E a alegria.
e alegria de estar haciendo el bien y cumpliendo el bien donde estén, de estar fazendo bem e cumprindo bem onde estiverem. Por isso os chamo, hijos míos, por isso os chamo, filhos meus, para dar-lhes minha bendição, para lhes dar minha bênção em esta nova tarefa, nesta nova tarefa, e neste novo compromisso que hoje assumem ante sua Madre Celeste, e neste novo compromisso que hoje assumem diante de sua Mãe Celeste, sabendo que esta consagração que hoje vivem no Santuário de Fátima, sabendo que esta consagração que hoje vivem no Santuário de Fátima, abre as portas, abre as portas, para que possam recorrer o caminho de sua pureza original, para que possam percorrer o caminho de sua pureza original, urgente inocência. Urgente inocência que o mundo inteiro deverá recuperar, que o mundo inteiro deverá recuperar por haver se apartado de Deus, por ter se distanciado de Deus e principalmente da verdade suprema, e principalmente da verdade suprema. Por isso este passo que hoje dão, filhos meus, por isso este passo que hoje dão, filhos meus, não solo é por vocês, sino também por el mundo, não somente é por vocês, mas também pelo mundo. Minha intenção maternal, minha intenção maternal, é que sempre orem juntos. É que sempre orem juntos. Todas as vezes que puderem. Todas as vezes que puderem. Por las almas que devem regressar. Pelas almas que devem regressar. Aos braços de Deus. Aos braços de Deus. E recuperar sua pureza essencial. E recuperar sua pureza essencial. Contaminada por la adversidad y la ilusión mundial. Contaminada pela adversidade e a ilusão mundial. Suas orações sempre chegarão a meu coração maternal. Suas orações sempre chegarão ao meu coração maternal. Porque sempre recordarei e nunca olvidarei o que lhes he pedido. Porque sempre recordarei e nunca esquecerei do que lhes pedi. Sua consagração. Sua consagração. É o passo por muitos mais. É o passo por muitos mais. Por os que lo deverão dar algum dia. Para aqueles que deverão dar algum dia. E que por temor, e que por temor, fracasso, fracasso, o error, ou erro, não conseguem hacerlo, não conseguem fazê-lo. Assim como eu os acolho e os abraço, assim como eu os acolho e os abraço, e os recebo em meu coração imaculado, e os recebo em meu coração imaculado, recebam em seus corações a seus semelhantes, recebam em seus corações seus semelhantes, sejam testemunho de amor de Cristo para toda a Europa, sejam testemunho do amor de Cristo para toda a Europa, compartam esse amor, compartilhem este amor que hoje recebem de meu coração imaculado, que hoje recebem de meu coração imaculado. E façam feliz a Jesus. E façam feliz a Jesus. Para que Ele sempre retorne. Para que Ele sempre retorne. Em divindade e espírito. Em divindade e espírito. Para derramar sua misericórdia na Terra. Para derramar sua misericórdia na Terra. E cerrar os abismos da ilusão e do mal. E fechar os abismos da ilusão e do mal. A fim de que as almas recuperem a esperança de estar aqui. A fim de que as almas recuperem a esperança de estarem aqui. E despertem. E despertem. A sua missão. A sua missão. Neste tempo. Neste tempo. Oremos juntos ao Padre Celestial. Oremos juntos ao Pai Celestial. Porque Ele. Porque Ele. É o que concede este tempo de graça extraordinária no mundo. É quem concede esse tempo de graça extraordinária no mundo. E traz hacia si. E traz assim e traz hacia si a todos os filhos e traz assim todos os seus filhos para colmá-los com seu amor, para plenificá-los com seu amor, para impulsá-los com sua misericórdia, para impulsioná-los com sua misericórdia, para redimi-los e curá-los, para redimi-los e curá-los por el impulso de sua divina luz, pelo impulso de sua divina luz. En el nombre del amor de Dios. Em nome do amor de Deus. Recemos. Oremos. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que meu coração, e minha vida, sempre sejam um portal. Através de Fátima. Que os leve à paz. Amém. Amém. Eu os consagro. Os vivifico em el amor de Cristo. E os vivifico no amor de Cristo. Nuestro Señor y Redentor. Nosso Senhor e Redentor. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Por pedido de Jesús Cristo. Les agradezco. Eu lhes agradeço. Por haber cumplido esta primeira etapa. Por terem cumprido esta primeira etapa dentro desta peregrinação. E esperamos ardentemente. Bajo la chama del amor de Dios. Sob a chama do amor de Deus. Que las gracias y las misericordias del Padre eterno. Que as graças e as misericórdias do Pai eterno. Se derramen en todas las naciones. Se derramem em todas as nações. Les agradezco. Eu lhes agradeço. Pueden cantar a mi corazón. Podem cantar ao meu coração.